segurando um pouquinho, né? E ali que tirou, né? Ali, né? Mesmo com filtro ali de 200. 200. Vamos dar mais uma baixada. É. Vê se fica bom. Não, já tá bom. Ah, tu baixou, baixou. Ficou uma timbrada, hein? Não tá sobrando tanto. Tirou o quê? O médio? Eu tirei um... Deixa eu ver a frequência que eu tirei exata aqui. Uhum. Porra, ficou mais... Eu tirei um médio agudo. É, cara. Isso aí. É o que tava sobrando. Entendeu? Mas pegou da altura de 600 alguma coisa até 900 e pouco. Uhum. Passando por 1K. Porra, bom pra caralho. Ficou mais equilibrado. O grave de som que você gosta de sobrando, né? Ficou com o meu som de caralho. É, isso aí. Você dá aquela porrada ali no sobra, né?